Bora essa galera que assiste o meu canal, tudo bom com vocês? Vamos deixando aquele like topado aí no início do vídeo, beleza? Então, o vídeo de hoje vai ser o seguinte: eu estou indo montar, é isso mesmo que vocês escutaram, é montar um som de mala que está incluso no sorteio que eu estou realizando aqui no canal, beleza? Então, vamos deixando aquele like topado aí no início do vídeo. Se você não é inscrito, inscreva-se no canal. Temos mais de 700 vídeos, vários seriadozinhos aí, pegando do início ao fim, projetos de som de mala, projetos de paredinha, tá bom? É show de bola. E também estamos realizando um sorteio que tem com 5 prêmios. Na descrição do vídeo vocês vão ver o link para participar, beleza? Então vamos embora. Oxe, é o que, rapaz? Oi. Ei, quanto foi comprar essa camisa? Tem pra homem não, velho? É dobradinho, que nem... Olha, vamos. Toda vez que ele sai de casa, a mãe dele tira, pinta o cabelo dele, bota vestido, que nem aqueles... Passa perfume. Você perguntou se ele tinha camisa de homem, não era? Então é o seguinte, as peças que a gente vai montar o som de mala vai ser os médios, estão pintadinhos já bonitinho, ó. Rapaz. E... Oi, Pinha. E mais o que, bicho? Bora. O grave. As cornetas, estão tudo aqui separado, tudo jogado aqui, é? É, tá ali, ó. Meu amigo, parece um lixão aqui, pô. Olha. Isso é um lixão. Misericórdia. Olha o médio aqui, ó. Ô, Tripinho, vale com O médio do Triton. Aí, meus assistentes estão trazendo material. Até o caralho. É o que, bicho? Bravo, velho. Eu falo. Comeu o que hoje, velho? Você tá estressadinho, ó. Só tá falando. Rapaz, seu patrão ali tá desmanchando o carro dele pra vender peça por peça, porque quebrou uma bomba. A bomba é mais cara que o carro. E você tá aí revoltado. Vai receber salário não, por causa da bomba. Desculpa. Olha aqui, galera. Caralho, você vai apanhar quando vai chegar. Tô falando muita merda. Aí, sua mãe já comprou sem enxoval de amanhã. É choval. Olha, galera, o projeto é esse aqui, caixa de médio Nicola. A caixa reduzida para a Vulcano. Vulcano, é? Porque é um amor pela Vulcano, parece. Pela Tornado 5000. Isso aí, né? As moldurazinhas. Show de bola. Vamos começar a montar. Ó, os tritonzinhos de 10. Aqui é 405 ou que... É não. 405 trio. Vixe Maria. Aqui faz zoada, vamos? Fala, Neto. E a Tornado 5000. Tu quer lascar com a pintura do cara, velho, aqui? Pra ele, pô. O cara acabou de emassar. Já não gostei. Peraí. Eita, detonou aqui, ó. Já não quero que você venha mais pra casa. Tripinha. Aí. Tem como colocar no lugar também, Zé. Oi? Não, botando aí, bicho, é melhor deixar em pé. A gente tira a caixa, bota lá no chão, virada, porque pode ser... Tipo, um coloca... Oxe, isso é uma Tornado 5000, meu amigo. Olha o peso dessa bicha. Eu quero botar lá com a caixa em pé mesmo. A gente bota aqui no chão. Peraí, tem certeza que tu vai pegar esse peso aí? Esse bicho. Tá considerando legal. Olha, já tá arranhando a caixa. Você é doido, Major, bora? Solta. Devagarzinho, com Solta. calma. Olha aí, encaixou. Rapaz, essa falando é grande demais, bicho. Tu é doido. Segura a caixa aí pra me girar. Vai girando aí. Tem as furos? Pronto. Tem, acertar no buraquinho dele. Acerta aí no buraco. Quem Vai gosta pra lá, mano. Aqui, o buraquinho. Os outros você tampou. Aqui, o outro aqui. A gente, pô. Pera, pô. Aí, vai um pouquinho pra cá, vai pra cá. Menino, o cara não sabe botar uma fala. Bora. Tá errado, meu amigo. Para falar na cabeça desse bicho, velho. Olha, você empoeirou o alto-falante todinho de pó. Você era pra ter limpado primeiro, viu? Era pra ter limpado. Certo. Tá, meu amigo. Enfim, qualquer buraco aí, rapaz. Né não? Chega. Ó. Aí. Olha. E o cara quer tomar café aqui agora. Aí vê o seguinte. Amigo. Falou, vou comprar o opção e você bota o salame. Pois sim. Eu compro o pão, você bota o salame, né? Vai lá, vai arrombar o tripinha no meio.
tripinha você não aguenta. Eu vou fazer fora. o Instagram, diga galera. Ô, amigo, bora trabalhar, mano. Senão Cadete da veinha. Cadete da veinha. Vamos fazer um projeto Cadete da veinha, bora? Mas não tenho dinheiro. Como é que Não, amor. Epa, rapaz, não, rapaz. Eita, meu Deus, é estragar a doido, pintura. Não, deixa comigo, vá, deixa comigo. Bora vá, logo. vá. Eu ia fazer merda. Venha, pega os parafusos, venha. 10. XRL 800. 8 anos. O médio do estranho. Paredão. Estranho. Estranho. Pra mim você demora demais. Eu quase que desisto desse som aqui. Eu quase que boto pra tomar uma no boteco ali. Bora, vai, enfia logo. Enfia tudo. Isso. Filho da mãe. Aí é desenrolado. Aí, ó. Eu vou gravar. Alô, CTT. Esse bicho aí pegou a moto dele e emprestou pro Zac. Porque a bomba... Como foi o que quebrou aqui? Bomba de direção, não foi? Caixa de direção. Caixa de direção, isso aqui. Foi uma besteirinha danada. Eu acho que não queimou. Essa borrachinha aqui, ó. Ressecou e tá vazando. Pra depois ninguém querer comprar o carro do cara, né, velho? Pra dar uma borrachinha. Pô, mas isso aqui, essa borracha aqui, acho que vai é que faz a vedação. É, da pô, bomba. ela ressecou, enfim. Aí esse bonitinho empresta a moto pro Zaxon sem o retrovisor. Aí tá falando bem assim, é capaz do Zaxon voltar sem a moto. Menino, o retrovisor... Uma peça do carro. Ele, o retrovisor, atrapalha em que ali? Todo E você? suado. Não, porque ele é muito largo, pô. Aí Ele vai ele lá tampa o fora, retrovisor, ele tá ligado? Essa orelha de burro, Tá ligado tá aqueles... botando em volta a orelha de burro assim. Mas tem que peste ter, pô, o isso, retrovisor. mano? Esse é o tipo de motoqueiro. Não tô falando de todos, mas você é um motoqueiro safado. Esse é daqueles que quando passa no corredor, chuta o retrovisor do cara. É, né? porque ele não tem, ele não tem. Então vou dar uma ajudinha a ele aqui, ó. Pessoal da SMTT, do BP Tran, quando vê ele, não alise não. Prenda logo ele com Só não bata nele, senão rasga ele no Um forte meio. abraço, hein? Se der uma porrada nele, rasga ele no meio. Por isso é que estiver assistindo seu vídeo, mano. Ei, vamos... Oxi. Ei, Eu botei a mão atrás, só o parafuso no dedo. É 220. ei, tem que botar menor, parafuso. Não, mas ninguém vê, né? Ô, soldado Foi do esse somzinho. bexiguento que furou meu dedo? Ô, soldado do somzinho vai de agora, hein? É, rapaz. Olha aí, galera. Isso aqui é o segundo prêmio do sorteio. Bem baratinho pra participar. Paredão da veinha em primeiro lugar. Segundo, esse sonzinho de mala. Terceiro é o quê? É, ninguém viu. Oi? Terceiro é o som. Rapaz, tu já fudeu com a correnteira. Ninguém viu. É. Corta. É feito de news. Foi, ele tá aqui pra meter cola. Bora, Ivan. Você que é o cara, você tá amarelinho, era da cor do som, ele gostava do amarelo, mas eu falei, tira o amarelo. Isso é, Bota o galera, vermelho. isso aqui não vai. Isso aqui A é... gente vai tirar aqui os módulos. É. A gente, inclusivamente, a gente deu uma limpada aqui só pra gravar o vídeo, entendeu? Mas a gente vai tirar os módulos tudinho. O módulo vai tudo numa caixinha. Tudo separado. E eu vou dar uma proposta também pro vencedor no dia, né? É. O cara que ganhar, beleza? E agora pronto, começou a chover, não consegui mais falar. Um 400, som Ó. digital. Tem isso aqui com certeza é para os tweeters que tem aqui, né? Tem esse processador, tem o transmissor da Taramps, Do- que tem aqui o hackzinho, mostra aqui. O móvel vai sem fio. Olha aqui que hack top. Vai Tá ser vendo fio. aqui? Agora o Zaxon vai pintar de vermelho. Eu falei, eu quero vermelho para ser da cor do paredão. Desse mesmo jeitinho aqui. Abre aqui dentro para tu Beleza. ver a resenha. Como ele é compressor, ele tem 3 Ó, baterias. 3 baterias. É desses de no break, né? É, no break. Ó, tem aqui o tic-taczinho. Pra ligar, tá, A mesinha da Stetson. chefe. Vem um controlezinho. Aí vem 2 drive fenólico. 2 médio. Os tweet da Hino. E um Tornadão 5000. Beleza? 5000. Sim, aí vem aqui. Esse aqui é para os médios, o 1600. 1600. O Electra, esse aqui é o especial para graves, tá ligado? O que é o banda para grave. Aí vem Aqui aqui. tem uma fonte. E uma fonte de 120. E tem uma bateria nova que a gente colocou. Tá na garantia, Que tá na garantia, beleza? Tá na garantia. Eu acho que não tem nem 2 meses de uso. Tá na garantia, bichinha. Novinha. inclusive. Né? Ok? Isso aqui não vai. Isso aqui é só pra gente botou aqui porque fica melhor do que A gente espalhar vai as tirar- coisas, A gente né? vai tirar os equipamentos daqui. Quando o cara ganhar, né? A gente manda tudo numa caixa. Numa de caixa, papelão, com- tudo embrulhadinho, tudo Isso, certinho. é. E aqui é o projeto, pessoal. Tá ligado? Aí a gente vai conversar com o cara. Porque se ele quiser só o material, a gente manda. Se ele quiser o valor em dinheiro, a gente dá também, né? É. Então é isso aí. Esse aqui é o som do segundo Mostrou aqui a prêmio. fonte? Mostrei a fonte de 120. Fontezinha de 120, JFA. Show de bola.
cabeamento tá aqui. Eu só não vou ligar, pessoal, porque a gente desmontou, pintou. Vai ligar, né? Já tem vídeo aí no canal tocando. Que era dessa cor aqui, pintinho amarelinho, ó. Cor Empório. Eu gosto do amarelo, né? Ó. Eu gosto do amarelo, né? Aqui o Isaac aqui vai dar o talento, vai passar, vai dar o branco, o vermelho. É, vai jogar o tal, vermelhinho assim pra ficar pra ficar bonitinho. bonitinho, que é a cor da veinha, né? Do paredão da veinha, né? Aqui, ó. Isso aí. E o Civic aqui morreu. Cadê ele? Cadê ele? O Civic aqui já era. Tá vendo? Queimou isso. Queimou isso aqui. Essa bateria não presta mais pra nada. O farol ainda é novo. Agora, pera aí, como é que é? Esse cara é inscrito no canal, velho. Você tem que falar como é que é. inscrito no canal, pô. Inscrito no canal. Tá, aí o pessoal tem que fazer o quê quando assistir o vídeo? Mete o dedo, porra. Deixa teu like lá pra fortalecer o canal. Pra trazer mais conteúdo, né? Cada vez Tipo assim, mais. mais animadozinho. Jackson Motos, você que tem sua moto, sua mobilete, sua alta cilindrada, baixa, tudo ele mexe. Tudo mexe. Tem uma família, irmão. Deixa seu like. Deixa seu like. E deixa seu like, de novo. Esse daqui só parece cadastro. Ei, me falaram que a sua moto não passa de 120. Sei. De 100, não passa não de 100. Do Pinhão, Já que é mais pesado de que? Olha a estrutura Minha moto do tá carro. marcando errado. Olha a estrutura. Eu botei 140, passou um gato ainda. Já acendeu o Tá farol. com o pinhão maior. Cortando luz. Ei, qual é a moto que não vai chegar a 150, 140 com um cabo desse em cima? 144. estrutura do carro, 144, não é peraí. 140 não, é É, esse 144. ano, pô, eu desci pra pegar essa peça aqui, ó. Tá. Quando chegou perto do radar, eu já ia em 145. Aí vi um gato atrás cortando luz. Aí não passou mais de 145, não foi a moto, aí o gato passou por você. Rapaz, Beleza, tá vendo? ei, Além de uma pegar pessoa a moto- normal, se cair de moto, ela se arromba no chão. Agora isso aqui voa. Então, galera, o segundo prêmio é isso aí. Show de bola. Se vocês curtiram, deixa o like topado. Tá aqui os equipamentos. O Jackson tá aí fazendo os stories aí. FH. Eita, arromba grande da boca assim. Ó, meu irmão. Esse é diferenciado, Ó, viu? amigo, ninguém vai lhe seguir não. Ninguém quer tripa não, rapaz. O diferenciado, povo gosta de vai ter carne. Picanha, o carro dele já tá novo de novo. Tô pensando em trollar o Jackson. O que que tu acha? Sai da frente, meu amigo. Calma, mano. Tô meio brabo hoje. Vamos trollar o Jackson. Hein? O que é que tu quer, hein, bicho? Daqui, vamos botar tudo lá. É guardar, né, velho? Agora ele vai pintar aqui, viu? Fica massa, vermelhinho, hein? Hein? Vermelhinho aqui cobrindo com o som. Vai ficar bom. O que foi, garoto? Eu disse a você. É porque é gigante, tu é burro. Como é que tu faz um Instagram do tamanho do mundo? Dá, pô. Ô, Zac, fecha pra ninguém pegar. Vai, fecha aí. Fecha aí. Que ninguém vai pegar, né não? Fecha aí. Que ninguém vai mexer no som dos outros. Esse som não é mais meu. Tem que virar contrário, bicho burro. Pronto, aí se cair, meu amigo, já tá lascando tudo você aí, hum? Tripinha, filha. Olha aí, pessoal. É desse jeito, viu? É desse jeito. Esse mês tá assim, fica meio difícil de criar conteúdo com som. Porém, vamos empurrando, né? Vamos empurrando, vendo que dá. Ô, eu tô pensando em comprar uma moto. O que você acha? Comprar uma Hornet, trocar o cano de escape, fazer zoada, fazer uns motovlog. Eu tenho esse sonho de comprar uma moto. O que você acha? Acho Hein? bom, cara. Mas agora não, né? Agora não é clima pra isso não. Com essa chuva aí, Andar de uma chovendo é complicado. dá umas aceleradas pra mostrar pra galera. Eu tô aqui peidado. Dá umas cortadas de giro no... Como é que é? Eita, a chuva tá boba, é o dilúvio. É isso aí, pessoal. Vamos fortalecendo o like. Vou ficar finalizando aqui. Quem quiser participar da rifa do paredão, entra aí pra dar aquela fortalecida. Tá na descrição do vídeo, tá bom? Bicho, não pense muito não. Um paredão por R$45. A pior hora da vida, abrir porta na chuva, cara. Ah, o portão pra mim, vai. Ah, o portão pra mim, tá chovendo que só Puta porra. merda.